Oi pessoal, tudo bem? Como vocês já devem ter visto aí antes da abertura, vocês escutaram três sons, né, tocando o mesmo riff. Vocês conseguiriam dizer qual deles gravou cada um daqueles sons? Será? Esse vídeo, pessoal, ele foi inspirado numa coincidência muito feliz. Assim como o último vídeo sobre o Ratch, clica aqui no card se você ainda não viu. Este pedal aqui, ele foi montado pelo meu amigo Guilherme Zappellini. Esse pedal especificamente, ele tem uma história curiosa. Há muito tempo eu criei um Klon, um pedal que fosse na onda do Klon, né? Pesquisando, a gente encontrou uma pessoa que vendia o kit, né? Um pedal nessa onda, né? Um kit obviamente desmontado, que é o DaPia, né? O da Daniel Piazzetti. Eu não sei se é Piazzetti, mas é DaPia. Lá no site do DaPia vocês encontram o kit chamado Centaur, que é um pedal inspirado no Klon, não é um Klon, com componentes de altíssima qualidade, uma placa super bem feita. A única coisa que eu tive que comprar à parte, que não vinha no kit, eram os knobs, que eu comprei no próprio site da DaPia, e a caixinha, que aí eu comprei à parte. Ele lá do Paraná, salvo engano, e eu comprei a caixinha aqui em São Paulo. Foi a única diferença. Com o esquema todo montado lá no site, o Guilherme monta pedais assim, maravilhosamente bem, adorou, achou uma sonoridade super legal e uma construção assim muito massa. Eu vou mostrar pra vocês por quê. Veio a calhar na época que eu estava comprando aquele pedal de reverb, e novamente, se você ainda não viu o vídeo do reverb, clica aqui. Eu acabei comprando um pedal Klon-like, que era o tipo de overdrive mais barato que eu encontrei no Shopee, né? E comprei esse daqui, né? Esse Golden Horse da Muslady, que é aparentemente uma submarca da Mosky, que era a fabricante do Spring Reverb. E eu fiquei com uma coisa, né? Uma pulga atrás da orelha. Depois que eu consegui juntar eles dois, eu fiquei, mas Lagião, não tem uma simulação de Klon, né? Ou de um pedal Klon-like, que é o Golden Horse. É o Golden Drive, desculpa. E aí eu fiquei com uma coisa na cabeça. Será que eles têm de fato uma textura parecida? Será que vale a pena investir num pedal? Esse daqui já foi um pouco mais caro, levando em consideração todos os custos, né, de montagem e afins. Feito aqui que seria uma coisa mais um para um, né, um pedal de uma forma muito mais próxima, né, em relação a componentes, montagem, placa, circuito e afins, do Klon original. Essa que seria uma cópia chinesa, né? Um mini pedal, inclusive cabe em qualquer board também, assim como o reverb, e essa versão que existe aqui dentro da G1. Vamos dar uma olhada? Primeiro, pessoal, um pouco da história do Klon, tá? O Klon foi um pedal criado por um engenheiro de som e músico chamado Bill Finnegan nos anos 90. E é um pedal que ganhou uma hype muito grande, muito rápido. Ele é muito diferente de outros overdrives. Ao contrário do que muita gente pensa, ele não é um overdrive de soft clipping, tá? A clipagem e a distorção dele vem depois da amplificação no op-amp. E ele tem algumas outras particularidades, né? Ele tem o circuito dele entra, você coloca uma alimentação 9 volts e ela é duplicada, né? Ele roda internamente em 18 volts, o que garante um headroom muito grande. Vocês perceber que ele tem volume pra caramba, é um absurdo, é uma cavalada de volume deste pedal aqui. A simulação dele aqui das G1 segue a mesma proporção, é uma quantidade absurda. Essa versão aqui, a única coisa que eu percebi de ter uma diferença maior é o volume de saída. De fato, ele é um pouquinho mais baixo. Não me parece que tem essa duplicação de voltagem que aconteceria internamente. Mas vamos dar uma olhada no que isso vai significar depois e se tem uma diferença tão grande, né? A ideia do Bill Finnegan, nos anos 90, era simular o amplificador Fender que ele tinha no break-up, né? No momento que ele começa a crunchar, no momento que ele começa a distorcer, mas não está de fato num crunch pesado, né? Seria esse ponto, que seria o sweet spot dos amplificadores, né? Onde o amplificador soa melhor. Só que esse amplificador Fender que ele tinha ia ser muito alto para fazer isso. E para poder tocar em alguns lugares, ele tinha que tocar com um volume mais baixo e ele não curtia tanto timbre. Dessa forma, ele tentou replicar essa sonoridade com esse pedal, com esse projeto, né? Ou com o projeto do Klon Centaur, que foi o que imortalizou ele já. É um pedal que é relativamente recente, né? Deve ter aproximadamente 30 anos, mas que se tornou um clássico imediato. Tanto os guitarristas que usam, né? É interessante pensar, né, nessa questão aí das utilizações possíveis do Klon, né? Eu vou mostrar um pouco mais quando eu tiver com esse meu clone aqui, esse, digamos assim, dessa casadinha, dessa dupla, né, do DaPia e do Guilherme Zappellini, eu vou estar mostrando para vocês algumas possibilidades e depois eu vou fazer a comparação, tá, entre eles. E aí eu quero ver se vocês vão conseguir descobrir qual é qual. Utilizações possíveis para o Klon, as mais clássicas, são três. Primeiro, com um pedal de overdrive, e ele tem um som muito belo de overdrive, eu gosto bastante. Então, peraí, som limpo. A gente tem a referência, tá bem cristalino. Se eu colocar o drive dele... Percebam que não está nenhum drive absurdo. Eu vou até diminuir um pouquinho o volume do amplificador, um pouquinho dele, né? Não está nenhum drive assim absurdo, né, pessoal? Se eu colocar mais, né? Esse daqui tá com, ele tem essa questão, ele o ganho é aqui, tá? A parte boa dos meus vídeos é que vocês sempre podem ter a referência de eu tocando alguma coisa parecida com Smoke on the Water nessa região. Com 75% mais ou menos de ganho, ele já tem um drive bem legal. Muita saída, inclusive eu vou baixar aqui um pouquinho. Para dar uma compensada. E é interessante porque, ao contrário do que muita gente pensa, ele não é baseado no Tube Screamer, tá, pessoal? Ele é um projeto novo do Bill Finnegan e ele tem uma zona de equalização que é diferente. Ele seria, vou colocar entre aspas, mais transparente, embora não exista essa ideia de um overdrive transparente. Todo overdrive, de alguma forma, ele colore o som, tá? Mesmo os que são mais transparentes, que talvez... tem uma coloração um pouco mais neutra, mas ele vai colorir o som. O que é interessante é que ele tem uma zona de atuação e uma zona de frequências médio-altas que é diferente da do Tube Screamer. Tanto que o controle original dele chamava Tribble, não Tone, né? Seria esse controle central. Vou reduzir aqui o ganho e vou colocar um pouquinho mais de volume para compensar isso. Aqui ele está com um crunchzinho, né? E ele é muito dinâmico. Mas se eu fechar aqui, ó, o controle 25%, ele continua com um timbre bem interessante. 50% no meio de... Se eu abrir um pouco mais, 75%, ele vai ficando cada vez mais brilhante. E no máximo... ele fica bem agudo mesmo. Eu pessoalmente gosto do meio-dia, aqui nessa região acho que ele fica... ele não vai estar mudando tanto. Ele vai colorir, obviamente, ele vai acrescentar um médio agudo, mas é um médio agudo que é interessante, né? Ele ajuda a, justamente a destacar a guitarra, né? E cara, que pedal, que sonoridade, né? E aí eu fiquei com essa questão, né? Depois que comecei a tocar com ele um pouco, eu falei, e esse pedal da Muslady, né? Será que ele tem uma sonoridade tão diferente, assim, tão discrepante? E aí, bom, vamos lá, vou mostrar pra vocês. Ele tem um pouco menos de volume de saída, isso eu já tinha comentado. Mas vamos lá, comparando com esse daqui, do DaPia e do Gui. Assim, ela não é gritante pra mim. Não sei quanto vocês estão sentindo. E agora ligando o... novamente vou ligar o que eu vou chamar de referência aqui, né? Esse do meio. E depois vou ligar o da G1. Bem dinâmico também. Cara, difícil dizer qual é qual, assim, num teste sério como vocês fizeram aí no início. No início do vídeo, pessoal, agora eu vou contar a ordem pra vocês, exatamente essa. Comecei com o da Mosky, Muslady, esse daqui do DaPia e do Gui, e depois o da G1. Vocês conseguem perceber uma diferença tão gritante entre eles? Funcionar, obviamente, como um overdrive, como eu já mostrei, e outras duas possibilidades de utilização dele são empurrar um outro pedal, né, como um boost clean ou algo nesse sentido, aí você aumenta um pouquinho aqui, diminui e aumenta um pouquinho a saída. Eu deixei já preparado aqui na G1 uma simulação de Ratch, né, então... Mas se eu colocar agora esse Klon... Bem legal. E uma outra possibilidade, pessoal, que muita gente usa é para dar uma consertada nas frequências do amplificador. Então, se eu tirar aqui, eu gosto da sonoridade desse amplificador, mas às vezes você pega um amplificador que você não conhece tanto e ele vai funcionar quase como um pré-amp, né? Então, se eu quiser acrescentar mais alguma frequência, dar uma sujadinha, ó. Ele já tá começando a dar uma crunchadinha e eu vou acrescentando um pouquinho de mais agudo. Quando você pega às vezes um amplificador muito grave ou muito agudo e você quer dar uma consertada em alguma frequência, o Klon, ele dá uma acertada, dá uma arredondada, né? Porque ele trabalha justamente numa zona de frequências que é incrível para guitarra. E isso faz com que esse pedal seja tão amado, né? Não é só, e muitas vezes não é nem o overdrive, muita gente nem gosta tanto do overdrive dele, mas essas possibilidades de uso como boost limpo ou um boost semi-limpo e essa possibilidade de utilizá-lo como um preamp fazem ele uma opção extremamente versátil para o seu set, para o seu conjunto de pedais. E aí, dependendo da utilização que você vai dar, ele entra no seu board de uma determinada forma. Ele pode entrar como um drive principal, como um drive de primeiro estágio, né, para construir um boost clean, esse boost no final do set, esse pré-amp no final do set, para dar aquela arredondada na sonoridade. Bom, pessoal, se vocês curtiram esse vídeo e esse mais um desses comparativos que eu estou fazendo com pedais reais, comparando com a G1, se inscreva no canal, compartilhe, coloque sugestões aqui do que mais eu poderia estar mostrando. Vocês querem que eu faça um vídeo utilizando apenas o Klon e a G1, como eles interagiriam, para explorar um pouco mais essa questão, ou explorando as possibilidades aqui na G1. Coloquem aí nos comentários. Se você curtiu esse vídeo, dê aquele joinha, se inscreva no canal, compartilhe com amigos guitarristas. Até a próxima. Tchau, tchau, pessoal!